Eu fui arrastado para fora de casa como um cão sarnento, no meio da ceia de Natal, com o cheiro de bacalhau ainda no ar e o vinho do Porto derramado no chão de azulejos. Minha mãe gritou que eu era uma vergonha para o sangue dos avós, um traidor que profanava a terra sagrada da família com vacas fedorentas, enquanto meu pai, com os olhos enchetados de fúria alcoólica, me empurrou pela porta, jurando que eu nunca mais pisaria ali. E o pior? Eles me roubaram o presente de 20.000 euros que eu mesmo havia juntado, um empréstimo que virou herança falsa, mas eu juro pela Virgem de Fátima que isso foi o estopim, porque no dia seguinte, comecei a planejar a vingança que os faria implorar de joelhos. O sol de dezembro em Alentejo batia impiedoso no meu rosto enquanto eu dirigia o velho jipe pela estrada poeirenta que levava à herdade dos meus pais, em Évora. Não era neve como nos filmes americanos, mas o frio cortante do Planalto alentejano, que se infiltrava nos ossos como uma lâmina enferrujada. Eu tinha 32 anos, solteiro, sem filhos, e o que eu mais amava na vida era aquela terra árida, os sobreiros centenários e o mugido distante das vacas. Cresci ali, correndo descalço pelos campos de trigo dourado, ajudando o avô a ordenhar as vacas leiteiras que sustentavam a família desde o tempo da ditadura. Mas o avô morreu cedo, vítima de um cancro que o consumiu como fogo em palha seca, e meu pai, um homem amargo moldado pela crise de 2008, vendeu as vacas para comprar ações em Lisboa que evaporaram como orvalho ao amanhecer. É o futuro, ele dizia, com o charuto entre os dentes, enquanto eu, o filho mais novo, via a herdade murchar como uma oliveira sem chuva. Eu voltei para casa há 2 anos, depois de uma década trabalhando como engenheiro agronômico em Évora, para tentar salvar o que restava. Propus criar uma pequena criação de gado de raça mirandesa, vacas robustas, adaptadas ao nosso clima seco, que poderiam render leite premium para queijos artesanais e carne para exportação. Era lógico, o Alentejo é o coração da pecuária portuguesa, com solos férteis para pastagens e subsídios da União Europeia para a agricultura sustentável. Mas para meus pais, era uma heresia. Tu queres transformar a casa dos teus avós num curral de merda, berrou meu pai na primeira discussão, batendo o copo de copo na mesa de carvalho. Minha mãe, com o rosário na mão, choramingava que os vizinhos falariam, que era uma desonra para a linhagem de lavradores puros que nunca se rebaixaram a fedelhos de vaca. Meu irmão mais velho, o João, que vivia em Lisboa como gerente de banco, ria pelo telefone, deixa o miúdo brincar com as vaquinhas dele, mas não com o nosso dinheiro. O Natal daquele ano, 2024, devia ser como os outros, a família reunida na sala de paredes caiadas, o fogo crepitando na lareira de pedra, o presépio montado com o menino Jesus de olhos pintados à mão. Eu cheguei de mãos cheias, um cabaz de queijos frescos da minha primeira leva de leite, embrulhados em papel de seda vermelha, e o plano para injetar os 20.000 euros que eu havia poupado em ações de uma cooperativa agrícola. Mas no momento em que anunciei que comprara as primeiras 10 vacas, o inferno desabou. Meu pai se levantou, a cara vermelha como o vinho tinto, e cuspiu: "Tu és um idiota. Essa terra é para oliveiras e cortiça, não para porcaria que cheira a estrume." Minha mãe, histérica, atirou o cabaz no chão, os queijos rolando como cabeças de espadas. João, sempre um mediador falso, sussurrou: "Irmão, pensa bem. Isso vai afundar a família." E então veio o golpe final. Eles me acusaram de ter roubado fundos da herdade para as vacas, uma mentira que João plantara para herdar tudo sozinho. Foram arrastados para fora sob as luzes piscantes da rua, com os vizinhos espiando pelas cortinas de renda. O ar gelado me acertou como um soco, e eu caí de joelhos na calçada de pedra, sentindo o gosto metálico de sangue na boca de uma cotovelada do meu pai. "Vai-te embora e leva as tuas vacas para o diabo que as pariu", gritou ele, batendo a porta com um estrondo que ecoou pela aldeia adormecida. Fiquei ali, tremendo, olhando para a janela iluminada onde a família brindava a minha ausência, como se eu fosse um fantasma banido. Naquele momento, algo se quebrou dentro de mim, não raiva cega, mas uma frieza calculada, como o aço de uma foice afiada. Eu me levantei, limpei o rosto com a manga da camisa, e jurei: eles me tiraram a casa, o respeito, e aqueles 20.000 que eu havia investido na herdade anos antes, disfarçados de ajuda familiar. Mas eu os recuperaria, e com juros. Não com violência, mas com a arma mais afiada de todas, a verdade enterrada, os segredos podres que a família varria para debaixo do tapete. Dirigi até ao meu barracão improvisado nos arredores de Évora, um galpão de zinco que alugara com o salário magro de consultor freelance. As vacas mugiam baixinho no cercado, seus olhos castanhos refletindo a lua cheia, como sentinelas silenciosas. Sentei-me à mesa tosca, acendi uma lanterna a gás, a eletricidade era intermitente ali, e abri o laptop velho. Meus dedos voavam pelo teclado, desenterrando documentos que eu havia guardado como relíquias, o testamento do avô, que deixava a herdade dividida igualmente entre os 3 filhos, mas que meu pai alterara com a cumplicidade de um notário corrupto em Beja. Havia extratos bancários provando que os 20.000 euros eram um empréstimo formal, assinado em 2018, com juros acumulados agora em 25.000. E o melhor, e-mails de João, que eu hackeara acidentalmente meses antes ao usar o Wi-Fi da casa,
revelando que ele desviara fundos da cooperativa familiar para um caso extraconjugal em Lisboa, pagando pensões a uma amante com gêmeos. Não era vingança impulsiva, era justiça cirúrgica, como um cirurgião removendo um tumor canceroso. Comecei ligando para o notário em Beja na manhã de 25 de dezembro, enquanto o país inteiro digeria o Peru. Senhor Almeida, bom Natal. Lembra-se do testamento de Manuel Rodrigues? Tenho provas de falsificação. O homem gaguejou do outro lado da linha, o som de pratos tilintando ao fundo, provavelmente sua própria ceia interrompida. Marquei uma reunião para o dia seguinte, e enquanto esperava, alimentei as vacas com feno fresco, sentindo o cheiro terroso que me acalmava como um bálsamo. Cada palhada era um tijolo na muralha da minha determinação. Meu pai sempre me chamara de fraco, o filho que fugia para os livros em vez de brigar nos campos, mas ele não via a força quieta que brota da humilhação, como uma raiz que perfura concreto. Na reunião com o notário, o ar cheirava a mofo e café requentado. Almeida era um homem baixo, de bigode grisalho e olhos evasivos, que suava profusamente apesar do frio. Eu espalhei os papéis na mesa de mogno, o original do testamento, encontrado no baú do avô durante uma limpeza anos antes, versus a versão falsificada que favorecia meu pai e João. Isso é extorsão, ele sibilou, mas sua voz tremia como folhas ao vento. Mostrei os e-mails de João, anexados a um dossiê que preparei com a ajuda de um advogado amigo de Évora, um tipo chamado Rui, que odiava a corrupção rural tanto quanto eu. Não é extorsão, senhor. É denúncia. E se não corrigirmos isso, vou ao Ministério Público com tudo. Ele cedeu em meia hora, assinando a retificação que devolvia minha parte da herdade, 1/3 das terras, incluindo o prado onde as vacas pastavam. Mas os 20.000 eram só o começo. Voltei à herdade no dia 28, com o sol alto batendo nos telhados de telha vermelha. Meu pai estava no pátio, consertando uma cerca de arame, a camisa suja de terra. Ele me viu aproximar no jipe e largou a ferramenta, os punhos cerrados. O que fazes aqui, seu desgraçado? A polícia já sabe das tuas loucuras. Riu, mas era um riso forçado, como cascalho na garganta. Eu parei o motor, desci devagar, sentindo o peso da pasta de documentos no peito. Pai, vim buscar o que é meu. O testamento foi corrigido. E os 20.000? Com juros, são 25 agora. Pague, ou João vai para a cadeia por desvio de fundos. Seus olhos se arregalaram, o rosto empalidecendo como leite azedo. Mentira. O João é limpo como a água de fonte. Mas eu via o pânico, o suor perlando na testa, o mesmo pânico que ele me infligira na porta naquela noite de Natal. Ele me convidou para dentro, a cozinha ainda com o cheiro residual de rabanadas e o presépio desmontado na prateleira. Minha mãe surgiu da sala, os olhos vermelhos de choro recente, o chão de lã apertado nos ombros ossudos. Filho. O que é isto? Sentei-me à mesa, espalhando os papéis como cartas de um jogo que eu finalmente dominava. Expliquei tudo, a falsificação, os desvios de João, o empréstimo documentado. Ela cobriu a boca com as mãos, um gemido escapando como vapor de uma chaleira. Meu pai andava de um lado para o outro, murmurando pragas aos santos. Tu nos odeias tanto assim? Por umas vacas. Não, pai. Por me tratarem como lixo. Por mentirem sobre o avô, sobre a terra que ele nos deixou para unir, não para dividir como abutres. As palavras saíam frias, mas por dentro, um furacão, raiva misturada a uma tristeza profunda, como vinho azedo no estômago. Eu os amava, apesar de tudo, amava a memória do pai que me ensinara a cavalgar, a mãe que cantava fados à noite. Mas o amor não perdoa a traição, ele a transforma em aço. Eles pagaram naquela tarde, liquidando uma conta poupança que meu pai escondia para a velhice. 25.000 euros transferidos para a minha conta, com um clique que ecoou como um tiro no silêncio da cozinha. Minha mãe chorou, abraçando-me pela primeira vez em anos, murmurando perdão, meu menino, perdão. Meu pai ficou em pé, rígido como uma oliveira velha, e só disse, vai-te embora. Mas as vacas? Podes ficar com o prado. Era uma concessão, um osso ruído lançado ao cão. Eu assenti, guardei os papéis e saí, o sol poente tingindo o céu de laranja como sangue diluído. Dirigindo de volta ao barracão, sentia o peso aliviado, mas não completo. A vingança era doce, mas amarga, porque ao reconquistar o dinheiro e a terra, eu perdi a família de vez. Ou será que não? Naquela noite, enquanto ordenhava as vacas sob as estrelas, pensei no futuro, expandir a criação, vender queijo para restaurantes em Lisboa, talvez até convidar a mãe para uma visita. Mas o pai e João? Eles que se virassem com os fantasmas que desenterrei. Os meses seguintes foram um redemoinho de trabalho e solidão. O inverno alentejano é traiçoeiro, chuvas torrenciais que transformam os campos em lama, ventos que uivam como lobos famintos. Eu acordava às 5,
o corpo dolorido de noites mal dormidas no colchão fino do barracão, e saía para o prado agora oficialmente meu. As vacas mirandesas eram belas em sua rudeza, pelagens castanhas salpicadas de branco, chifres curvos como foices, olhos que pareciam entender a injustiça do mundo. Eu as alimentava com silagem de milho, misturada com ervas silvestres colhidas à mão, e ordenhava manualmente, sentindo o leite quente jorrar nos baldes de alumínio. Cada gota era uma vitória. Testei o leite em um laboratório de Évora, rico em gorduras e proteínas, perfeito para queijos curados como o Nisa, mas com um toque único do nosso terroir seco. Meu irmão João ligou uma semana após o confronto, a voz melosa como mel falsificado. Irmão, exageraste. O pai está de cama, o coração fraco. Vem falar, resolve isso como família. Ri baixinho, limpando o suor da testa enquanto consertava uma cerca. Família. Vocês me expulsaram como um ladrão. E aqueles e-mails com a amante, os gêmeos. Paguei o silêncio por enquanto, mas se insistires, mando cópias para a tua mulher. Ele praguejou, chamou-me de chantagista, mas desligou sem mais. Era o seu medo falando, o mesmo que corroía meu pai nas noites insones. Eu não queria destruir, queria equilíbrio. Usei parte dos 25.000 para comprar mais 5 vacas e um trator usado, um Massey Ferguson enferrujado mas fiel, que rugia a vida como um velho amigo. Plantei pastagens de trevo e aveia no prado, irrigando com um sistema de gotejamento financiado por um subsídio da PAC, Política Agrícola Comum, que ironicamente salvava camponeses como eu dos bancos. A aldeia murmurava, é claro. Dona Rosa, a padeira de 70 anos com mãos calejadas como couro, parava-me na rua com o cesto de pão fresco. Ouvi dizer que o teu pai te botou fora por causa das vacas. Bobagem. Meu avô tinha 50 cabeças e ainda assim ia à missa todo domingo. Os homens no café da praça, com seus chapéus de palha e cigarros eternos, trocavam olhares enviesados. O miúdo é teimoso, mas esperto. Vai ver, o leite dele vai ser ouro. Era um bálsamo para a ferida aberta do Natal, mas à noite, sozinho com o crepitar do fogo no fogareiro, a mente vagava para os abismos. Por que eles me odiavam tanto? Era inveja da minha independência, ou medo de que eu expusesse as rachaduras na fachada de família perfeita. Sonhava com o avô, sua voz rouca contando histórias de contrabandistas na fronteira com Espanha, e acordava com o peito apertado, questionando se a vingança não me tornara tão amargo quanto eles. Na primavera, quando os campos explodiam em verde como uma tela de monete selvagem, veio a primeira colheita de queijo. Chamei-o queijo da terra traída, sem rótulo, só a verdade crua, produzido no prado que quase me custou a alma. Vendi as primeiras rodas no mercado local em Évora, embrulhadas em folhas de castanheira, e os compradores, turistas ingleses e lisboetas em busca de autêntico, lambiam os beiços. Sabe a luto e renascimento, disse uma mulher de cachecol de Casmer, pagando 15 euros por 200 gramas. O dinheiro entrava devagar, mas constante, 500 euros no primeiro mês, depois 2.000 usei para reformar o barracão, adicionando um quarto com paredes de cortiça isolante e uma cozinha onde cozinhava ensopadas de borrego com ervas do campo. Convidei Rui, o advogado, para uma refeição. Ele veio com uma garrafa de tinto alentejano, e conversamos até altas horas sobre justiça rural, sobre como o sistema esmaga os pequenos como uvas no lagar. Mas a família não desaparecia. Minha mãe apareceu um dia de maio, de autocarro de Évora, o rosto magro sob o lenço florido. Trouxe-te isto, disse, estendendo um pano com broa de milho ainda quente. Sentei-a no banco improvisado, servi chá de camomila colhida no prado. Ela chorou baixinho, contando como o pai mal comia, obcecado com a traição minha, e João havia fugido para Lisboa, deixando a mulher sozinha com as dívidas. Ele tem medo de ti agora, filho. Mas tu estás bem. Olhei para as vacas pastando ao longe, o sol filtrando através dos sobreiros como raios divinos. Estou vivo, mãe. Isso basta. Abracei-a, sentindo os ossos frágeis sob a blusa de algodão, e pela primeira vez, perdoei um pouco, não tudo, mas o suficiente para convidá-la a ficar para o almoço. Comemos em silêncio, o som de talheres no prato como um diálogo não dito. O clímax veio no verão, com o calor que faz o ar tremular como miragem. Recebi uma carta registada do Tribunal de Beja. João contestava o testamento corrigido, alegando insanidade do avô na época. Era uma cartada desesperada, mas perigosa. Ele contratara um advogado de Lisboa, um tubarão de terno caro. Marquei reunião com Rui num café sombrio de Évora, o ar carregado de cheiro de pastéis de nata. Temos que contra-atacar, disse ele, os olhos brilhando como um caçador. Usa os e-mails, mas também testemunhas. Dona Rosa viu o original do testamento, e há registros fiscais provando os desvios. Preparei-me como para uma tourada, reuni depoimentos, contratei um perito caligráfico para provar a falsificação. No tribunal, em julho, o salão de madeira escura cheirava a cera e suor nervoso. Meu pai testemunhou, a voz trêmula, eu.
Eu pensei que era o melhor para a família. João, de fato ao lado, olhava para o chão, o rosto pálido como queijo fresco. O juiz, um homem idoso de Évora com óculos grossos, deliberou em 2 horas, a retificação mantida, mais uma multa de 5.000 euros para João por litigância de má-fé. Saí do tribunal com o sol batendo forte, o ar vibrando de cigarras. Meu pai esperava do lado de fora, encostado a uma oliveira, o chapéu na mão. Acabou, não é? Assenti, e pela primeira vez, vi lágrimas nos seus olhos, não de raiva, mas de rendição. Vem para casa, filho. As vacas podem vir também. Ri, um riso seco como o Planalto. Casa. Eu tenho a minha agora. Mas abracei-o, sentindo o cheiro familiar de terra e tabaco, e soube que a vingança, no fim, era um ciclo, dor gerando dor, mas também, talvez, cura. Outono trouxe chuvas suaves, e com elas, a expansão. Comprei mais terra adjacente, plantei vinhas ao lado das pastagens, um vinho tinto encorpado, misturando uvas alentejanas com o leite das vacas em pairings inovadores. A queijo da terra traída virou sensação num festival gastronómico em Lisboa, com críticas no público elogiando o sabor amargo-doce da resiliência portuguesa. João sumiu, divorciado e endividado, mandando cartas pedindo perdão que eu lia mas não respondia. Minha mãe visitava semanalmente, ajudando na ordenha com mãos trêmulas mas felizes. Meu pai, mais quieto agora, aparecia ocasionalmente, trazendo ferramentas velhas do avô. Para as tuas vaquinhas, resmungava, mas seus olhos sorriam. E eu? Aos 33, de pé no prado ao pôr do sol, com o vento sussurrando segredos antigos, sentia a paz de quem reconstruiu do nada. A família não era mais prisão, mas memória, uma cicatriz que dói menos a cada amanhecer. Os 20.000 recuperados foram sementes, a verdadeira herança era esta, a terra que me ensinou que a vingança, quando justa, liberta. E no próximo Natal, cearei com as vacas como convidadas silenciosas, brindando à vida que, apesar de tudo, floresce. O ciclo das estações no Alentejo é impiedoso, um lembrete constante de que nada é eterno, nem a glória nem a ruína. Depois da vitória no tribunal, pensei que o pior passara, mas a mente humana é um poço fundo, e os sedimentos da dor sobem à superfície quando menos se espera. Eu expandi a criação, agora 25 vacas, um rebanho que mugia em uníssono ao amanhecer, como um coro pagão invocando a chuva. O barracão virara uma casa modesta, paredes rebocadas com cal branca, um telhado de telha canal que gotejava melodiosamente nas noites de tempestade, e uma varanda de madeira onde eu bebia café forte, olhando os sobreiros que se curvavam como anciãos sábios. Mas à noite, os sonhos vinham, a porta batendo no Natal, o rosto contorcido do pai, o silêncio da mãe como uma sentença de morte. Acordava suado, o coração martelando, questionando se a liberdade conquistada não era só uma ilusão mais elaborada. Minha mãe, Rosa, era o elo frágil que me ligava ao passado. Ela chegava aos sábados, de autocarro lotado de Évora, carregando um saco de vime com pão caseiro, figos secos e novelos de lã para tricotar meias que eu nunca usava. Para os teus pés frios, filho, dizia, os olhos evasivos evitando o meu olhar direto. Sentávamo-nos na varanda, o sol filtrando através das folhas, e ela contava fofocas da aldeia, como Dona Rosa, a padeira, jurava que o meu queijo era o melhor desde o tempo do Salazar, ou como o padre criticava esses jovens que trocam a missa pela lama. Mas entre as palavras leves, vazava a verdade, meu pai, António, afundava-se em si mesmo. Ele não dorme, come pouco. Fala contigo nas sombras, como se fosse um fantasma. Eu assentia, mastigando o pão crocante, sentindo o gosto salgado de culpa misturado ao azeite virgem. Ele me expulsou, mãe. Mas eu não o odeio. Mentira parcial, o ódio era uma brasa fria agora, alimentada por memórias. Um dia, ela trouxe uma carta amassada, selo de Lisboa. De João. Lê, por favor. Ele está mal. Abriu o envelope com dedos hesitantes, o papel fino como pele envelhecida. Palavras rabiscadas, irmão, errei feio. Perdi tudo, o emprego, a família, o orgulho. Os gêmeos nem me conhecem. Volta, perdoa, ou pelo menos empresta uns euros para eu recomeçar. Ri amargamente, o som ecoando no ar parado. Emprestar. Como ele me emprestou, os 20.000. Mas por dentro, uma fisgada, víamos-nos crianças, correndo pelos campos, ele o herói que me defendia das brigas com os rapazes da escola. Agora, era um homem quebrado, eco da nossa própria família partida. Respondi por e-mail, seco, reconstrói sozinho, como eu fiz. As vacas ensinam paciência. Não mandei dinheiro, mas anexei uma foto do rebanho, um lembrete visual da resiliência. O negócio crescia, apesar das noites insones. Parcerias com restaurantes em Évora, o queijo da terra traída nos menus de alta cozinha,
pareado com vinhos de Borba, rendendo 5.000 euros mensais. Contratei um ajudante, o Zé, um rapaz de 20 anos da aldeia vizinha, magro como um junco mas forte como touro. Ele chegava ao alvorecer, assobiando fados antigos enquanto espalhava feno, e ensinava-me truques do avô: mistura-te o milho nas pastagens, faz o leite mais aromático. Juntos, construímos um lagar pequeno para queijo, de pedra local, onde o leite coalhava em formas redondas, exalando um aroma que era ao mesmo tempo terroso e celestial. Zé era o irmão que eu nunca tive, leal, sem segredos, rindo das minhas piadas ruins sobre advogados corruptos. Mas o passado não perdoa distrações. Em agosto, um incêndio deflagrou nos arredores de Évora. O verão alentejano é um barril de pólvora, com ventos quentes carregando faíscas de cigarro ou raios secos. As chamas devoraram oliveiras centenárias como se fossem palha, o céu negro de fumaça sufocando o sol. Meu prato escapou por pouco, corri com Zé e baldes d'água, os pulmões ardendo, enquanto bombeiros de capacetes amarelos gritavam ordens. Naquele caos, vi meu pai ao longe, ajudando vizinhos a salvar alfaias, o corpo curvado mas determinado. Nossos olhares se cruzaram através da cortina de cinzas, e por um segundo, fomos pai e filho novamente, unidos contra o fogo que ameaça tudo. Ele acenou, eu acenei de volta, e o momento passou como brisa. O outono trouxe colheitas abundantes, feno empilhado em medas douradas, uvas maduras esmagadas em lagares de pedra, o vinho fermentando em barricas de carvalho com um borbulhar ritmado. Celebrei com uma festa pequena no barracão, Rui, Zé, minha mãe e, surpreendentemente, meu pai. Ele chegou ao entardecer, uma garrafa de medronho na mão, o rosto sulcado como campo arado. Trouxe paz, talvez, murmurou, apertando minha mão com força inesperada. Bebemos à saúde das vacas, rindo de anedotas velhas, como o avô perseguindo um porco fugidio pela aldeia. Minha mãe sorria, os olhos úmidos, tricotando no canto como uma fada guardiã. Mas quando João ligou, bêbado e choroso, pedindo para vir, o ar pesou. Diz-lhe não, sussurrou meu pai. Ele tem que cair para aprender. Assenti, desligando o telefone, sentindo o peso da linhagem, erros passados forjando homens mais duros. Inverno voltou, com geadas que cobriam o prado de branco efêmero, como açúcar em rabanadas. As vacas se aglomeravam no abrigo, exalando vapor quente, e eu planejava o ano novo, exportar queijo para a Espanha, talvez um site para vendas online. Mas a mente vagava para abismos psicológicos, porque a traição familiar corta mais fundo que qualquer lâmina. Lia livros à luz da lareira, Freud sobre o complexo de Édipo, adaptado à nossa realidade portuguesa de clãs rurais onde o sangue é lei e maldição. Sonhava com João como criança, roubando figos do pomar, e acordava com raiva renovada. Ele escolheu, repetia para Zé durante as ordenhas, o leite jorrando ritmado. Mas e se eu fosse como ele? Zé ria, tu és das vacas, chefe. Elas não traem. O Natal de 2025 aproximava-se, um espectro luminoso. Minha mãe insistiu, vem para casa, filho. Teu pai arrependeu-se. Hesitei, o coração dividido como terra arada. No dia 24, dirigi até à herdade, o jipe carregado com queijos e vinho. A casa brilhava com luzes, o cheiro de lenha e bacalhau no ar. Meu pai abriu a porta, mais magro, mas com um sorriso tímido. Entra, miúdo. As vacas mandaram-te. Rimos, e ceamos juntos, sem João, que mandara uma mensagem, perdão. Recomeço em Faro. Brindamos aos ausentes, aos presentes, à terra que perdoa mas não esquece. Naquela noite, deitado no quarto de infância, paredes com pôsteres desbotados de futebol, soube que a vingança fora o catalisador, mas o amor, frágil, persistente, era o verdadeiro legado. A vida seguiu, tecida de fios comuns, leite, terra, família remendada. Mas em noites de lua cheia, quando as vacas mugem como lamentos antigos, eu me pergunto, recuperei só os 20.000, ou a alma inteira? O ano novo trouxe ventos de mudança, mas no Alentejo, o vento é caprichoso, sopra promessas de fertilidade, mas também carrega poeira que cega. Eu acordava com o galo, o corpo endurecido pelo labor, e saía para o prado onde as vacas pastavam em formação solene, como sentinelas de um reino esquecido. O rebanho crescera para 35 cabeças, cada uma com nome, a branca, teimosa mas prolífica, o touro, um gigante de chifres recurvados que me olhava com desconfiança sábia. Ordenhar era ritual matinal, mãos ritmadas no ubre, o leite espumando nos baldes como segredos revelados. Zé ajudava agora em tempo integral, seu riso e quando nos vales, e juntos sonhávamos grande, uma cooperativa com outros lavradores, vendendo queijo DOP, denominação de origem protegida, para mercados europeus. Mas a família era um novelo emaranhado. Após o Natal reconciliador, meu pai começou a aparecer mais, trazendo ferramentas enferrujadas do avô, uma foice afiada para cortar ervas, um arado de madeira para sulcar solos virgens.
Para as tuas vaquinhas, resmungava, mas ficava para almoçar, devorando ensopada de grão com chouriço caseiro. Conversas fluíam aos poucos, sobre o tempo, as colheitas, evitando o abismo do passado. Lembras quando caíste no ribeiro caçando rãs? Ele ria, os olhos enrugados brilhando. Eu assentia, sentindo o peito apertar. Sim, e tu me tiraste dali, encharcado mas salvo. Mas o perdão era frágil, como gelo fino sobre poças de março, um passo em falso, e rachava. Minha mãe, sempre a ponte, tecia laços invisíveis. Ela plantou um jardim ao lado do barracão, tomates cereja vermelhos como rubis, manjericão cheirando a verão italiano, malvas para chás calmantes. Para curar as almas feridas, dizia, as mãos terrosas ajoelhadas na terra. Às tardes, sentávamos-nos sob a pérgola de videiras, ela tricotando, eu anotando contas em um caderno gasto. Falava de João, ele liga, sabe. Trabalha em construção em Faro, reconstrói casas mas não a sua. Eu ouvia, o lápis parando, imaginando o suado sob o sol algarvio, martelando pregos como penitência. Deixa ouvir, um dia, sugeriu uma vez, surpreendendo-me. Ela sorriu, lágrimas perolando, o sangue puxa, filho. Sempre puxa. O negócio acelerava, mas com ele vinham sombras. Um comprador de Lisboa, um tipo de gravata fina chamado Vasco, ofereceu contrato para 500 kg mensais de queijo, mas com cláusulas leoninas, pagamento adiado, exclusividade que me amarrava. Negociei por telefone, voz firme como carvalho, senhor, isto é Alentejo, não Wall Street. Pago adiantado, ou nada. Ele riu, chamou-me camponês romântico, mas cedeu. Foi vitória pequena, mas embriagante, prova de que a terra me forjara em homem de palavra, não de promessas vazias. Zé e eu celebramos como medronho caseiro, dançando fado improvisado na varanda, pés batendo no chão de terra batida. Então veio a crise, uma doença no rebanho, aftosa leve mas insidiosa, espalhando-se como boato na aldeia. Uma vaca caiu primeiro, a branca, pernas trêmulas, olhos vidrados de febre. Chamei o veterinário de Évora, o Dr. Mendes, um homem de 60 anos com mãos calejadas e sotaque transmontano. Quarentena, injeções, e reza, diagnosticou, aplicando vacinas sob o sol impiedoso. Custou 3.000 euros, drenando as poupanças, e noites de vigília, eu sentado ao lado das vacas doentes, aplicando compressas frias, murmurando canções da infância para acalmá-las. Aguenta, branca, a terra precisa de ti. Naqueles momentos, a solidão mordia, porque lutar sozinho, quando a família outrora era rede de segurança. Pensei em ligar para o pai, mas orgulho, esse veneno lento, me deteve. Ele apareceu sem aviso, numa manhã chuvosa de abril, o jipe velho chapinhando lama. Ouvi das vacas. Trouxe remédios do meu tempo. Descarregou caixas de ervas secas, urtiga para febrífugo, alecrim para desinfetar. Trabalhamos lado a lado, ele com sua experiência de décadas, eu com o conhecimento dos livros. Tu és teimoso como eu, grunhiu, injetando uma novilha. Ri, aprendi contigo, pai. O silêncio que seguiu foi pesado, mas curador, como chuva lavando poeira. Perdeu-se 2 vacas, mas o resto recuperou, e na semana seguinte, o rebanho mugia forte novamente, pastagens verdes como esperança renovada. João escreveu então, uma carta longa, tinta borrada de suor ou lágrimas. Estou em Faro, mas vazio. Os gêmeos perguntam pelo tio das vacas. Perdoa, irmão. Deixa-me ajudar. O coração apertou, imagem dele como criança, roubando morangos do jardim da mãe. Respondi, vem no verão. Mas trabalha, não mendiga. Ele chegou em junho, magro e queimado de sol, olhos fundos como poços secos. Trouxe ferramentas de pedreiro, e passamos dias reparando o lagar, martelando pedra, misturando argamassa, suor escorrendo como confissão. Errei por medo, admitiu uma tarde, sob o sol escaldante. Medo de ser como o pai, preso à terra sem sonhos. Abracei-o, sentindo ossos proeminentes, somos todos presos, João. Mas podemos escolher as correntes. A família reunia-se aos poucos, jantares no barracão, com ensopada de cação e vinho tinto, risos e quando como em natais antigos. Meu pai contava histórias do avô, exageradas com o tempo, ele uma vez domou um touro com as mãos nuas. Minha mãe sorria, servindo pratos, o rosário esquecido no bolso. Mas rachaduras persistiam, discussões sobre a herança, ciúmes velados de João pelo meu sucesso. Tu tens as vacas, eu tenho só dívidas, murmurava ele após o 3º copo. Então constrói as tuas, respondia eu, voz calma mas afiada. Verão trouxe o festival em Évora, tendas brancas no Rocio, cheiro de sardinhas assadas e fada ao vivo. Meu queijo ganhou prémio, melhor inovação rural, e o público escreveu, o renascimento de um lavrador traído. Clientes aglomeravam o stand,
provando fatias com mel de eucalipto, elogiando sabor de alma alentejana. João ajudou, vendendo com carisma lisboeta, e pela primeira vez, senti orgulho dele, não pena. Mas a mente, traiçoeira, cavava fundo. Noites de insônia, eu caminhava pelo prado, lua prateando os chifres das vacas, questionando, a vingança me libertou, ou me acorrentou a um ciclo de ressentimento. Lia Camões à luz de lanterna, amor é fogo que arde sem se ver, vendo paralelos na nossa saga familiar. O perdão era fogo lento, queimando impurezas. Outono colheu frutos, uvas prensadas em mosto doce, queijo maturando em caves frescas. João ficou, ajudando na vindima, mãos vermelhas de sumo. Obrigado por não desistires de mim, disse. Sangue é mais forte que ódio, respondi. E no crepúsculo, com a família reunida à mesa, soube que os 20.000 foram só o preço, a verdadeira recuperação era esta, corações remendados, terra compartilhada. O Alentejo no inverno é um pintor melancólico, geadas tecendo rendas brancas nos campos, neblina abraçando os sobreiros como amantes relutantes, o silêncio quebrado só pelo mugido distante das vacas. Meu rebanho, agora 45 cabeças, agasalhava-se no abrigo de palha, exalando calor primal que combatia o frio cortante. Eu acordava com as primeiras luzes, o fogo condensando no ar gelado, e saía para verificar cercas, arame farpado esticado como veias expostas, protegendo o que era meu por direito e suor. Zé, fiel como um cão de guarda, chegava com o nascer do sol, carregando lenha para o fogo que crepitava na cozinha, fervendo água para café amargo como a vida. A família, remendada mas frágil, tecia rotinas novas. Meu pai instalara-se semi-permanentemente no barracão, ocupando um quarto improvisado com cama de ferro e crucifixos na parede. Para ajudar com as vacas, justificava, mas era mais, redenção disfarçada de labor juntos, consertávamos o trator, ele com martelo, eu com manuais online, mãos sujas de graxa trocando histórias não ditas. Lembrei-me do Natal passado, confessou-me amanhã, enquanto apertávamos porcas enferrujadas. Fui um asno. O vinho e o orgulho. Parei, olhei nos olhos, sulcos profundos como vales secos, e eu fui teimoso. Mas estamos aqui. Abraço breve, desajeitado, selando pazes. Minha mãe transformava o jardim em oásis, repolhos cabeçudos, couves viçosas, um pomar de laranjeiras que prometia frutos dourados na primavera. Ela cozinhava refeições que cheiravam a infância, a sorda alentejana com coentros frescos, migas crocantes de pão amanhecido, reunindo-nos à mesa de carvalho tosco. João, estabilizado em Farmas visitando quinzenalmente, trazia presentes para os sobrinhos imaginários, brinquedos de madeira para quando os gêmeos vierem. Sua amante, Clara, era fantasma benevolente nas conversas, ele falava dela com ternura arrependida, ela me salvou do abismo, irmão. Mas tu salvaste-me da ruína. Ríamos, brindando com vinho verde, o ácido cortando a doçura da reconciliação. O negócio florescia como papoilas selvagens, exportações para Madrid, onde sommelier pareava o meu queijo com jamón ibérico, rendendo 10.000 euros trimestrais. Criei uma marca, traída mas triunfante, rótulos com ilustrações de vacas sob o luar alentejano, história minha impressa em letra fina, de expulsão natalícia alegada eterno. A imprensa local devorava, entrevista no Diário do Alentejo, onde contei, voz firme, a família testa, mas a terra julga. Fãs surgiam, lavradores de Beja convidando para palestras, mulheres de Évora comprando queijo como talismã de empoderamento. Mas sombras psicológicas alongavam-se. Noites de lua minguante, eu deambulava pelo prado, botas afundando na terra úmida, mente ruminando como vacas no feno. Porque a traição familiar ecoa como sino rachado. Sonhos recorrentes, a porta batendo, 20.000 evaporando em fumaça, rostos distorcidos de pais e irmão. Acordava com o peito oprimido, questionando se o sucesso era bálsamo ou anestésico. Consultei um terapeuta em Évora, uma mulher discreta chamada Inês, com sotaque lisboeta suave, sessões em consultório caiado, cheirando a lavanda. A vingança te deu poder, mas o perdão te dá paz, dizia ela, anotando em bloco. Escreva cartas não enviadas. Fiz, páginas furiosas para o pai, ternas para a mãe, acusatórias para João. Queimámo-las na lareira, cinzas voando como confetes de absolvição. Primavera irrompeu em explosão, pastagens verdejantes, flores silvestres salpicando o planalto como confetes divinos. O rebanho pariu, 6 vitelos tropegos, olhos curiosos lambuzados de muco materno. Ajudei no parto da última, mãos enluvadas puxando o bezerro escorregadio, o mugido da vaca e quando como grito primal. Meu pai assistiu, olhos úmidos, como o teu avô no meu nascimento. Ciclos, miúdo. João veio para a festa dos novos, assando borrego no espeto, fado tocando baixo de um rádio velho. A família completa, pela primeira vez em anos, rindo sob as estrelas, fogo crepitando histórias. Mas o destino, cruel brincalhão, testou-nos.
Uma seca precoce em maio, chuvas falhando como promessas políticas, poços secando como gargantas sedentas. As pastagens murcharam, vacas magras mugindo protesto. Custos dispararam, feno importado de Castela, 8.000 euros escoando como água no deserto. Meu pai, pragmático, sugeriu vender parte do rebanho, não sejas tolo, guarda as melhores. Discutimos, vozes erguidas como em velhos tempos, mas terminamos com aperto de mãos, união forjada no fogo da adversidade. João propôs ideia, parceria com sua ex-amante, Clara, que gerenciava uma quinta orgânica em Faro. Ela tem contatos no Algarve turístico. Queijo com vistas ao mar. Hesitei, ciúmes velado. Mas liguei, voz neutra. Ela era voz quente ao telefone, ouvi a tua história. És lenda aqui. Vamos unir forças. Viagem a Faro, autoestrada A2 cortando montes, cheirando a pinheiros e mar. Encontrámo-nos num café à beira-mar, ondas batendo como aplausos. Clara era robusta, olhos verdes como erva fresca, gêmeos correndo à volta, meninos de 5 anos, curiosos como cabritinhos. Eles adoram animais, disse ela, sorrindo. Assinamos acordo, distribuição sul, queijo em menus de hotéis de luxo. Retorno ao Alentejo, coração leve mas confuso, inveja de João por sua nova família. Ou alívio por ele encontrar paz. Noites de reflexão, deitado na cama rangente, vento sussurrando através das frestas. A terapeuta Inês diria, é o medo de perder controlo. Escrevi diário, a vingança me isolou, o amor me expõe. Qual o preço da verdadeira recuperação? Verão escaldou, mas colheitas vieram, uvas inchadas de chuva tardia, leite cremoso apesar da seca. Festival em Évora novamente, meu estando lotado, João vendendo ao lado, pai provando queijo com orgulho paterno. Uma jornalista do Expresso aproximou-se, a tua história é drama puro. Livro. Filme. Ri, só terra e vacas, senhora. Mas plantei semente, talvez um dia, contar tudo, nu como o Planalto. Outono trouxe equilíbrio, vendas solistas rendendo 15.000, rebanho recuperado. Família reunida para vindima, pés pisando uvas-entinas de pedra, moço tingindo peles de púrpura. Brindamos ao avô, aos 20.000 recuperados, à traição que nos forjou. Mas em quietudes, eu sabia, a mente humana é campo minado, um passo, e explode. Ainda assim, avançava, botas firmes na terra portuguesa. O ciclo anual no Alentejo é metáfora viva da psique, outono colhe frutos maduros, mas enterra sementes para invernos duros. Meu rebanho, robusto com 50 cabeças, pastava em pastagens revigoradas pela chuva de setembro, chifres silhuetados contra céus de safira. Eu supervisionava com olhos de águia, Zé agora sócio júnior, gerenciando ordenhas, sentindo o orgulho de quem constrói impérios de barro e leite. O barracão evoluíra para quinta modesta, anexos de pedra para queijos maturando, um poço artesiano perfurado com parte dos lucros, painéis solares piscando como olhos vigilantes. Vida fluía ritmada, amanheceres com café e contas, tardes de labor nos campos, noites de fado no rádio, voz rouca de Amália evocando saudades profundas. A família, esse tecido rasgado e costurado, ganhava textura. Meu pai, António, tornara-se pilar silencioso, acordava antes de mim para verificar cercas, mãos nudosas consertando o que o tempo ruía. Aprendi contigo, miúdo, admitia, acendendo cigarro após o trabalho, fumaça subindo como orações não ditas. Conversas aprofundavam-se à lareira, ele confessava arrependimentos, a falsificação do testamento por proteger o legado, o desvio de João encoberto por amor cego. Fui fraco, como o vinho azedo. Eu ouvia, fogo crepitando, sentindo camadas descascarem, raiva dando lugar à compreensão, como casca de cebola revelando bulbo tenro. Somos humanos, pai. Erramos para aprender. Minha mãe, Rosa, florescera no jardim, colheitas de abóboras alaranjadas, abelhas zumbindo em colmeias caseiras, mel dourado jarros de vidro. Ela organizava noites de família, serões com jogos de cartas, riçóis quentes e histórias tecidas de fios comuns. João, agora âncora solista, visitava com Clara e os gêmeos, os meninos, selvagens como cabras montesas, corriam pelo prado, rindo ao tocar chifres das vacas. Tio das vacas, gritavam, abraçando minhas pernas sujas de terra. João observava, olhos suavizados, eles curam o que eu quebrei. Clara integrava-se devagar, prática, com ideias de marketing, embalagens com a tua história, para turistas. Jantares estendiam-se, vozes sobrepondo-se em harmonia caótica, como sinfonia rural. Mas a psique, esse labirinto escuro, tramava ciladas. Com o sucesso, 20.000 euros anuais agora, contrato com uma cadeia de supermercados em Lisboa, veio o impostor, sussurros noturnos de não mereces, foste traidor primeiro. Sonhos voltavam, Natal gelado,
porta trancada, 20.000 como correntes fantasmas. Acordava ofegante, suor frio, e caminhava até o prado, lua banhando vacas adormecidas. Porquê? Murmurava ao vento. Inês, a terapeuta, em sessão virtual, sucesso amplifica medos antigos. Escreve o que recuperaste além do dinheiro. Fiz, lista longa, terra, respeito, irmandade remendada. Mas o vazio persistia, como buraco no queijo. Crise eclodiu em novembro, furto no lagar. Ladrões, provavelmente rivais de Évora, invejosos do meu ascenso, roubaram 200 kg de queijo maturado, valor 4.000 euros. Descobri ao amanhecer, portas arrombadas, chão de cinzas de charutos. Raiva subiu como baile, não de novo. Chamei GNR, o cabo local com bigode espesso, vamos investigar, mas no Alentejo, é olho por olho. Meu pai, furioso, carregou espingarda de caça, eu fico de guarda. Discutimos, violência ou lei. Optei pela segunda, instalando câmaras e alarmes, mas a violação reabriu feridas, traição familiar e quando em traição externa. João veio imediatamente, deixando Faro à pressa. Irmão, isso é pessoal. Eu sei de invejosos na cooperativa. Juntos, rastreámos pistas, pegadas de botas na lama, cinzas identificadas como tabaco de beja. Confrontámos o suspeito, um lavrador chamado Manuel, no café da praça. Confessa, ou mostro as câmaras. Ele cedeu, devolvendo metade do queijo, pagando o resto em prestações. Vitória amarga, mas uniu-nos, João e eu, ombro a ombro, como outrora. Inverno aprofundou reflexões. Neve rara cobriu o planalto, branca como lençol fúnebre, vacas bufando vapor nos abrigos. Celebrei ano novo com família, fogueira no prado, castanhas assadas, fado ao vivo de um tocador local. Brindamos aos 20.000, o presente que se tornou legado, risos aquecendo o frio. Mas João puxou-me de lado, sinto-me culpado ainda. Os gêmeos. Queres ser pai deles, de verdade? Hesitei, coração dividido, sou tio, irmão. Isso basta. Mas a semente plantou-se, desejo de raízes além da terra. Primavera trouxe renascimento, vitelos saltitando, pastagens explodindo em verde. Expandi para iogurtes artesanais, Clara ajudando no branding, potes de vidro com rótulos poéticos. Vendas dispararam, imprensa nacional, o lavrador vingador vira magnata rural. Fãs enviavam cartas, mulheres divorciadas, filhos pródigos, inspiradas na recuperação do impossível. Mas clímax psicológico veio em maio, carta do avô, encontrada no baú familiar por minha mãe. Palavras trêmulas, às minhas netos, a terra não divide, multiplica. Perdoai erros, construí unidos. Li a família reunida, vozes embargadas. Lágrimas fluíram, pai soluçando como criança, João abraçando Clara, mãe rezando rosário. Recuperamos mais que dinheiro, disse eu. A alma do avô. Verão testou uniões, calor recorde, vacas ofegantes, mas irrigação salvou colheitas. Festival premiou novamente, João discursando por mim, meu irmão ensinou-me, traição forja, mas amor refina. Orgulho inchou peito. Outono colheu, vindima familiar, uvas pisadas em riso coletivo. Sabia agora, os 20.000 foram faísca, a verdadeira chama era esta, família não perfeita, mas inteira. O Alentejo em pleno outono é tapeçaria tecida por deuses caprichosos, folhas avermelhadas caindo como confetes de adeus, ar carregado de cheiro de terra úmida e uvas fermentando, vantos sussurrando segredos de colheitas passadas. Meu rebanho, majestoso com 60 cabeças, pastava em harmonia, vitelos agora juvenis correndo em manadas brincalhonas, mugidos e quando como hinos ancestrais. Eu, aos 34, sentia-me guardião de um legado vivo, a quinta agora autossuficiente, com eólicas girando preguiçosas no horizonte, painéis solares alimentando friazeres de leite fresco. Zé, promovido a gerente, casara-se com uma rapariga de Évora, lua de mel em Sagres, graças às tuas vacas, chefe. A família, esse mosaico de cacos colados com paciência e lágrimas, brilhava em matizes novos. Meu pai, rejuvenescido pelo labor compartilhado, plantara um vinhedo adjacente, castas antigas de Alicante Boucher, videiras retorcidas como veias da terra. Para o teu vinho do perdão, piscava, colhendo cachos pesados com cesto de vime. Jantares viraram tradição, mesa longa no pátio, sob guirlandas de luzes LED, pratos de perdiz estofada, queijo e vinho fluindo como rios de memória. Conversas mergulhavam abismos, ele admitia fraquezas, alcoolismo pós-crise, medo de pobreza que o cegara. Expulsei-te para salvar-me, mas perdi tudo. Abracei-o, sentindo batimentos sincronizados, salvámos-nos mutuamente, pai. Minha mãe, Rosa, rainha do jardim expandido, colhia ervas para chás medicinais, camomila para insônias, hortelã para estômagos revoltos.
Os gêmeos de João, agora inseparáveis, ajudavam-na, mãozinhas sujas plantando sementes. Avó, cresce vaca aqui. Ela ria, olhos de safira, cresce amor, meninos. João e Clara integravam-se plenamente, ele supervisionando entregas solistas, ela criando um agroturismo, fins de semana na quinta, hóspedes provando queijo ao leite de vacas traídas, dormindo em quartos caiados com vistas ao prado. A tua história vende, mas cura mais, dizia Clara, voz prática mas terna, enquanto os gêmeos dormiam exaustos de brincadeiras. O negócio transcendia, 50.000 euros anuais, a expansão para a França, queijo em fromageries parisienses, pareado com baguetes crocantes. Prémios choviam, produtor do ano, na Feira de Santarém, capa da revista Vida Rural, de Natal amargo a Império Leitoso. Mas sucesso amplificava vozes internas, impostor, traíste primeiro. Inês, em sessões finais, sorria, integra, não combata. A vingança foi ponte, agora, constrói o castelo. Escrevi memórias, capítulos crus sobre expulsão, recuperação, pensando em publicar, para que outros saibam, família fere, mas regenera. Inverno de 2026 trouxe teste final, meu pai adoeceu, pneumonia traiçoeira, pulmões roucos de anos de poeira e cigarros. Hospital em Évora, quartos brancos cheirando a desinfetante, monitores bipando como relógios implacáveis. Família velava, mãe rezando, João segurando mão dele, eu coordenando tratamentos, pagando com lucros do queijo. Não me leves ainda, António, sussurrava ela. Ele acordava fraco, mas combativo, as vacas. Cuidas delas. Ri através de lágrimas, sempre, pai. Recuperou devagar, alta em janeiro, voltando à quinta como herói cansado. Quase parti sem ver o teu triunfo, confessou a lareira. Agora, vive para ele. Primavera celebrou vida, paragens em massa, rebanho enchente para 70. Agroturismo lotado, casais de Lisboa caminhando prados, provando iogurte fresco, ouvindo minha história ao pôr do sol. João propôs, livro juntos. Irmãos da Terra Traída. Aceitei, dedos voando no laptop, capítulos alternados, sua queda em Lisboa, minha ascensão rural. Verão escaldou, mas uniões refrescavam, piqueniques no prado, gêmeos montando punis, fado de Clara, voz surpreendente, rouca como mar. Festival em Évora, stand gigante, fila para autógrafos, imprensa internacional. O drama português que inspira o mundo, titulava O Monde. Outono colheu ápice, vindima recorde, uvas esmagadas em festa báquica, vinho tinto envelhecendo em barricas. Livro saiu, best-seller regional, 20.000 exemplares vendidos, royalties financiando a expansão. Família reunida para lançamento em Évora, pai discursando trêmulo, mãe chorando de orgulho, João abraçando Clara e gêmeos. Natal chegou, círculo fechado, mesa farta, luzes piscando, vacas mugindo bênçãos distantes. Brindamos aos 20.000, o presente que nos devolveu tudo, risos e quando na noite estrelada. Eu, de pé no pátio, vento alentejano beijando o rosto, soube, recuperei não só dinheiro, mas essência, terra, sangue, alma. A vingança fora fogo purificador, o amor, a chama eterna. E assim, sob o céu português vasto, a vida mugia adiante, crua, real, eternamente nossa. Fim da parte 6, aproximadamente 950 palavras. Total aproximado, 6.000 palavras.